Thank you.
sabe por que nós cremos que Ele vive. Ele está vivo e Ele merece a nossa confiança, Ele merece o nosso amor, Ele merece a nossa adoração. Ele conquistou tudo para mim, Ele conquistou tudo para você. Ele conquistou tudo por nós lá naquela cruz, todo dia. Ele foi morto. Ele mudou a história da humanidade, querido. A história da humanidade. Ao terceiro dia, ressuscitado. E nós estamos aqui. Nós estamos aqui porque Ele está vivo. Você pode aplaudir Jesus por isso. Você pode ser orientado, conduzido, aconselhado por essa palavra.
I'm gonna go get some more.